O Estado presente é o governo que cuida de gente, que leva água de qualidade para o semiárido e ajuda a colocar comida no prato de 160 mil famílias baianas através do programa Bahia Sem Fome. Porque na Bahia é assim. É governo presente, é futuro pra gente. A rádio que você ouve, em casa, no trabalho, pela internet, em todo lugar. Continental. Aproveite! Aproveite! Aproveite as ofertas da Casa Nova Materiais de Construção. Uma loja inteira com ofertas exclusivas para você economizar no seu projeto sem abrir mão da qualidade. Venha conferir as novidades em pisos e revestimentos para a cozinha, banheiro e área gourmet. Toda a linha de iluminação em LED, interna e externa, com preços imperdíveis. Mais beleza e sofisticação para o seu ambiente. Vai pintar a casa? Pinte com a gente. Na Casa Nova, você encontra tudo para a sua pintura, além de um completo acervo de cores à sua disposição. Casa Nova Materiais de Construção, construindo e reformando com você. Avenida Manuel Novaes, número 489, Centro Serrinha. Telefone 3261-2022 ou chame no zap 988-648132. Vem aí a reinauguração da loja Econis em Serrinha. E você vai ficar de fora? É claro que não, né? O que já era bom, ficou muito, mas muito melhor. Ainda mais ampla, confortável e com muito mais lançamentos para você aproveitar. A loja Econis em Serrinha fica na Praça Luiz Nogueira, 357 Centro. Econis, todas as tendências em um só lugar. Tudo para o seu negócio e para sua casa é no Mix Mateus. Ofertas válidas para Conceição do Coité. Arroz parboilizado Dona Ana, 5,19. Café União, 6,89. Feijão Carioca Supertoso, 5,49. Macarrão Petian, 1,99. Cerveja Heineken, 4,19. Coxa e sobrecoxa Frango de Ouro, 8,79. Papel higiênico Veludo VIP, 12,89. Sabão em pote Xan, 14,90. Sanduicheira e Grill Unbox, 69,90. Mix Mateus Conceição do Coité. Beba com moderação. A frequência máxima do sucesso. A Rádio Continental AM está de site novo. Acesse www.radiocontinentalam.com. A rádio que você ouve em casa, no trabalho, pela internet, em todo lugar. Continental. Eita diabo, o cabaré já tá pronto de novo. Vamos a semana toda nesse cabaré. Edilson Santos. Cadê tu, coroa? Eita Edilson Pinto. O que é que tá acontecendo com esse Pinto, Edilson? Ó, a irmã já chegou com a temperada, viu? Mandei ela fazer uma garrafada pra você, porque você tá demais. Bem que eu tava reclamando, mas agora quem tá reclamando é as mulheres. tá pegando fogo! Eita, Edilson Pinto, tua vitamina pra esse pinto tá chegando, vice. Ah, apareceu o miserê. Tu tá onde, papá? Comunicando, Fernando Lima. E o Pix, nada ainda. Ô, oh, Fernando Lima, pá, cadê você com meus alô, vagabundo? É assim que você quer ovo, é? Vou lhe dar uma porra, sacana. Tô aqui só de tucaia. Só tucaiano. Fica aí, viu, Clérison? Fica aí que o programa hoje é com você. Como diria Maria Pereira, cara de Cléristo. Olá, Cléristo, é a cara de Lídio, de Dió também. Lídio e Dió, lá da Urbis. Cara, Lídio. Tranquilo que Lídio era bonitinho. Dió também era um velhinho bonito da poxa, Dionísio. Dió do mercado. Dió do jogo do bicho. Aliás, ontem, rapaz. Ô, tá filmando já, é? Já tá filmando, pessoal? O Marquinhos é muito. Muito. Ah, esse Marquinhos é chata. Cadê disso, pessoal? Cadê disso, pessoal? Cadê disso? Gostaríamos de comunicar.
Edilson não faz mais parte do nosso projeto. Edilson não está mais no nosso projeto de rádio. Ô Fabiano, pode vir, pega aí um mototáxi que eu pago, querido. Fabiano Cãibo, se você, Fabiano, estiver ouvindo, pode pagar um mototáxi. Oi? Tem o número aqui de Fabiano. Um abraço, meus amores do Raio da Baiana. Como diria Givaldo Góes de Sena. Com a proteção de Nossa Senhora. Ele entrava no ar assim. Aí do plantão, Ivan. Vamos passar a bola, Ivan. Uma frieza, aquela frieza. Vamos passar agora a bola para o Campeonato Sarriense com gaguejava. Givaldo Góes. Aí Givaldo entrava. Com a proteção de Nossa Senhora Santana. Aqui na minha nação, nossa. Dos transmissores. Emanuel Ferreira. Neneu. Departamento Técnico da Animeval Ventura do Santo. Na gerência, Carlos Miranda. Tangendo os gados, boi, os cavalos. Edilson Santos. Os cavalos da fazenda de Plínio. Doutor Plínio tinha tanto cavalo que uma parte dos bois, dos gados, tem que vir para... De vez em quando um boi tomava um choque na antena. Aí disso retalhava a carne para comer. Um abraço. Eu vou te amar, Fernando. É, concordo com você, viu, Mariana? Concordo com você. Sobre isso que a gente está conversando aqui, concordo com você. Concordo absolutamente com você. É o que é hoje? Hoje que horas? Vou ver, na hora do jogo do Bahia. Ah, não, o jogo do Bahia é 9, vou assistir. Misael Cunha Neto, hoje na TV Eventos, 7 da noite. Vai ter uma bomba hoje, viu? Ô, gente, tu tá aí, Edilson? Edilson tá aí? Então venha, pô, venha. Bora trabalhar? Ah, ele tá aí, poxa. Ele veio, rapaz, eu gosto dele. Meu amigo, chama ele aí, chama ele. Ô, Fabiano. Fabiano, não precisa mais pegar a moto, não. Ele deu queixa de mim na delegacia. Clériston, você agora tem um papel, enquanto eu abro o programa aqui, você tem um papel fundamental. Fala a verdade, eu fiz o que com o Edilson para ele estar com a raiva de mim? Não, ontem, Clériston não rodou a matéria. Ele disse aos caras aí embaixo, os mototáxis, que eu falei da filha dele. Eu falei da filha. Eu nunca falo da filha de Edilson. Eu falei da... Eu falar da filha dele, não. Falo não, ele sabe disso aí. Então, como ele está aqui já, se ele quiser vir, ele é bem-vindo e tal. Oi? Ô, Fabiano, segura aí um pouco, Fabiano. Fabiano Pitbull. Segura um pouco aí, segura um pouco aí. Que doutor Plínio é assim, tem esse negócio pro lado de Edilson, né? Tem esse negócio aí. Bom dia! Vai lá e volte com o cara, volte com ele. Um abraço, aquele abraço todo especial. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Estamos ao vivo pela TV Eventos. A pior TV. A melhor TV do Brasil. Meu amor. Pensa numa TV boa. Estou chegando. Fala brincando agora. Que é ruim, mas é boa essa zoa. Claro que o dono é chato pra caramba. Chato. Passei a noite. Chatinho, enjoadinho. Não chore, meu amor. Não faça isso comigo. Canta comigo. Eu só tomei o trago com meu melhor amigo. Sou louco por ti, meu amor. Disse isso a um amigo no bar. Um traguinho aqui, outro traguinho ali. Não vi o tempo passar. Canta comigo, minha gente querida. Um abraço. Hoje, dia 16 de abril, ano 2024. Uma flor, como prova do amor que eu sinto por ti. Um abraço.
bom dia, meu amor. Um bom dia pra você, alô, dona Eneida. Chegando agora. Ô, dona Eneida, minha querida. Ai, cadê minha amiga Evelyn, mototaxista? Hein, dona Eneida? Não faça isso comigo. Não faça isso comigo. Não estou embriagado. Não estou embriagado. Eu só tomei um trago com meu melhor amigo. Sou louco por ti, meu amor. Um abraço pra você onde quer que esteja, fazendo o que estiver fazendo. É por essas e outras, meu amigo, like, eu vou deixar de ser boboca. Eu vou deixar de ser boboca. Eu agora vou arrumar três mulheres, como diria Jean. Eu vou deixar de ser besta e arrumar uma mulher pra mim. Eu vejo só os outros com mulher nos braços, fazendo assim. Eu vou deixar de ser besta e arrumar uma mulher. Chama lá ele, pô. Chama lá o cara, pô. Chama lá o cara. Converse lá com ele que você é um cara que... É um cara bom, pô. Obrigado pela água, Marquinhos. Eu gosto de você, Marquinhos. Você só anda de bermuda, mas eu gosto de você. Você e Clodoaldo não usa calça. Pararam nos 18 anos, mas eu gosto de vocês, pô. Eu gosto dos caras demais, eu gosto dos caras. Eles só usam bermuda, mas eu gosto deles. Eu gosto deles. Eles vão pros eventos de bermuda, tudo de bermuda, mas eu gosto deles. Não, eu gosto do cara, eu gosto dos caras, eu gosto dos caras. Ah, eu só lembro do circo de Lai, Simbocão entrando. Só de cueca, aquela cueca lascadinha. Com a manchinha de xixi. A maior atração do circo de lá. É o menino que tinha pereba da ponta da cabeça à ponta dos pés. Da sola dos pés à ponta da cabeça e sobreviveu. Oi? Eu tava pensando o que aconteceu. Você tá comigo, ó. Estava na fazenda, era mulher de um amigo meu. Eu contei tudo o que aconteceu. Estava na fazenda, era mulher de um amigo meu. Ai, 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 ai. Um abraço, muito obrigado sempre pelo carinho da sintonia em nome sempre dos nossos grandes anunciantes do rádio. Deixa eu mandar um abraço para meu amigo Augusto, da Desentupidora SJ. Acabou, meu filho, acabou aquele tempo que você passava por dificuldade, acabou aquele tempo. Hoje você não vai passar mais por dificuldade. Seu esgoto entupiu, você não precisa quebrar sua casa toda. Desentupimentos em geral, Augusto resolve. Esgoto entupido, ralos, águas pluviais e colunas, pias, banheiras, tubulações em geral e muito mais. Desentupidor SJ 9131-1059 ou 999-9934-2804. Pois é, seu esgoto entupiu, Desentupidora SJ, do meu grande amigo Augusto, que está sempre acompanhando aí a nossa programação. Grande Augusto, um abraço para você. Faça como eu fiz, eu resolvi desse jeito lá em casa, lá na Desentupidora SJ, e resolvi todos os meus problemas. Em nome também de A Joias, vendas em ouro, romanel, folheados, relógios, pilhas, pinos, pulseiras e muito mais. Além de consertos em ouro, prata, romanel, folheado e relógios. E a fabricação em ouro 14, ouro 18 e prata 950. Compramos também peças em ouro, tá bom, gente? Avenida ACM, número 111, no fundo da Caixa Econômica Federal. A Joias, 9144-4455. É o WhatsApp da A Joias. Está localizada no fundo da Caixa Econômica Federal, ali na Avenida ACM, em frente à Dogs Pet Shop. Um grande abraço, meu amigo
Adilson Prado, muito obrigado sempre aí pelo carinho da audiência, com certeza é ouvinte da nossa programação. E a comunidade Eu Vou de Rock Produções e Eventos está se colocando ao seu inteiro dispor para realizar ou lhe assessorar na realização do seu evento. Faça de sua festa um grande espetáculo. Ligue 759-9191-2217. Meu amigo Jorge Roque, pré-candidato a prefeito pelo Rede, está aí à sua inteira disposição. Carimba que é top, carimba que Eu Vou de Rock Produções e Eventos. E o melhor tempero da cidade de Serrinha e que já ganhou nome em toda a região é o tempero do meu amigo Joaquim da Embasa. Temperos completos com ervas e especiarias, com urucum, que é o corante, ou com a cúrcuma, que é o açafrão. O tempero mágico é um tempero completo também. Tem o tempero para saladas. Lembrando que os produtos do meu amigo Joaquim não contêm conservantes. Pimenta dedo de moça, pimenta arribaçaia, pimenta chocolate, pimenta de cheiro e muito mais. Meu amigo Joaquim da Embasa tem tudo do bom e do melhor para você em termos de tempero para saladas, tempero para a sua comida também. Tá bom? Você encontra o tempero mágico na Help Celulares, na Cressol, lá no prédio do MOC, no restaurante Quintal de Casa, no restaurante Pimenta Rosa e também na Churrascaria Prime. Grande amigo Joaquim, aquele abraço para você. Muito obrigado aí, Joaquim, pelo carinho da sintonia, meu grande amigo Joaquim da Embasa. Em nome também, meu caro Marquinhos de Gustavo Celulares, quer ter muita internet e o WhatsApp à vontade, sem descontar da sua franquia? Venha para o Tim Controle. A partir de R$ 42,99 você tem até 25 GB mais redes sociais inclusas por 3 meses. Tudo isso com o WhatsApp à vontade, sem descontar da sua franquia. Além de redes sociais inclusas por 3 meses e muito mais. Corre que é por tempo limitado. Vá até Gustavo Celulares e traga o seu número. Perdeu o seu número TIM? Nós resgatamos aqui na Gustavo Celulares, bem ao lado da Messan. Gustavo Celulares, do lado da Messan aqui, próximo a esse semáforo que segue para o município de Barroca. Ô Diogo, cadê você, Diogo, que não apareceu hoje, bebezinho? Diogo? Diogo? Ô Diogo, Diogo? Eita, negócio lento. Tá mais lento do que você, viu, Marquinhos? Sobre aquele negócio lá que você tá devagar. E aí, Diogo? Hã? Adianta, maninha! Vem na carreira, liga o rádio que o bem começou! Valeu, Diogo, gatinho! Adianta, Fernando Lima! Começa logo a putaria! Valeu, meu gato! E agora é hora! É hora do alô, é hora do alô! Alô, meu amigo Luiz! Oi? Deixa comigo, Marquinhos, deixa comigo. Atenda a mim, meu amigo, logo tu. Meu amigo Luiz da Ubis, é verdade. Lucas Cabana, né? E Raildo, que hoje o nome é David. Faziam parte do circo de cueca, é verdade, tinha um circo de cueca também. Meu amigo. A concorrência do circo de lá era o circo de cueca. Só que o rádio conhece uma canção com meu amor. Não me identifique, não, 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 não. Não. Canta comigo. Me identifique. Mas coloco meu zap no ar. Mas lê minha carta no ar. Diz através das emissoras do Raidó, Evaldo Góes de Santana. Através do rádio, caminha a vontade é de te amar. A partir de agora você pode mandar sua mensagem pra gente, 9
9196-3622. Alô, meu amigo Jair Artes, aquele abraço para você, meu irmão. Alô, dona Maria de Marculino. Alô, minha amiga Marluce do CSU. Beijo para você, muito obrigado sempre pelo carinho da sintonia. Minha amiga Rebeca e dona Genilda, se estiverem ouvindo, coloca uma orelhinha. Até daqui. 9:26 agora na cidade de Serrinha, 9:26. Estamos ao vivo pela TV Eventos, a TV que mais cresce no Brasil. E hoje, Paulo Jorge está me mandando aqui para o zap da rádio, o material hoje, né? Hoje tem a primeira entrevista com doutor Ciro Novaes, pré-candidato a prefeito da situação, indicado aí por doutor Adriano Lima. Ciro Novaes, hoje, meio-dia, a primeira entrevista de doutor Ciro Novaes será com Paulo Jorge. Pois é, hoje, meio-dia. Tá vendo aí, doutor Ciro, como você tá com moral com Paulo Jorge? Paulo Jorge não gosta de entrevistar ninguém, mas ele vai abrir essa sessão para entrevistar o senhor, meu caro amigo doutor Ciro Novaes, pré-candidato à prefeitura municipal. Minha amiga Daiane, a sobrinha de Dona Raimunda, dando bom dia aqui pra gente. Tudo bem, Dai? Como é que você tá? Cadê Dona Raimunda? Dá um abraço nela, viu? Minha amiga Gilmara, aí na casa de Doutor Plínio. Um abraço também pra Anne, Daiane, todo mundo acompanhando a nossa 1330 Rádio Continental AM de Serrinha. Minha amiga Adriana da Vaquejada mandou mensagem aqui pra gente também. Bom dia, meus dois amores do rádio, Fernando e Edilson. Adriana da Vaquejada acompanhando a gente. Valeu, Adriana, muito obrigado pela audiência. Dandando os piques, fala, meu brother, grande Dandã. Começou o jogo. Partiu bem do Santos, saiu da casa dele. Foi pra Rádio Continental, na Rádio Continental desceu, passou na Luiz Nogueira passou na Morena Bela. Decidiu, foi pela esquerda, foi pela direita, decidiu na casa de Maria Santos, tá na boca do gol pra fazer o gol, chegou lá. O adversário já tinha feito o gol. E aí, comentarista, é chifre. Valeu, Dandã. Você é talentoso, viu, Dandã? Daria para narrador, né, não, Marquinhos? Marquinhos aqui tá dizendo que você realmente daria para narrador. Oi? Daria para locutor também. Para narrador, locutor esportivo. Daria para tudo, meu querido. Você daria fácil. Viu, Dandã? Um grande abraço para você, meu querido. Muito obrigado aí pelo carinho da audiência. Berão. Tudo bem, Bero? Como está você? Cadê, Berão? Eu tento clicar aqui em cima de você e você vem, solta os dois. Tem que soltar os dois. Fala, Bero. Um abraço, meu caro amigo Berão. Fernando Lima, amor, meu lindo, meu gato. Marquinhos, um cheiro. Reni Maia, Clériston Silva. Edilson Santos, eu sei que ele não vai ficar chateado comigo, mas tem que parar com esse negócio, ou faz ou não faz, e deixa um dia também sem fazer, sem falar. É bom um dia esse programa sem ele, pra ele se acalmar. Viu, Edilson Santos, você sabe que você é meu irmão, eu gosto de você. Mas se ficar nesse lenga-lenga aí, dê um gelo também então em Fernando mesmo, valeu, um cheiro. Fernando, ontem naquela enquete eu quis dizer que Capila, Paulo Bahia e Marco Grenhal fica mandando todo mundo ligar. Brincadeiras à parte, Sandra é meu amigo e tudo, mas é Dandã Ciro neles e Betânia Vice, só alegria, show de bola. Valeu, Fernando, um beijo. É Deus, tenha calma. E mandar meus parabéns aí para meu amigo Pirica, Felipe Pardal, também tá fazendo aniversário. Felipe Pardal lá do restaurante Ânimos. Marianinho, meu sobrinho, tá fazendo aniversário hoje também. E outras pessoas aí. Parabéns para vocês todos. Valeu, Fernando.
Valeu, meu amigo Berão. Grande abraço pra você, meu irmão. Aqui na live, Rosa Oliveira, bom dia. Manda um alô pra minha mãe, Esté, que está aniversariando no Bom Jardim. Está aniversariando hoje no Bom Jardim. Um abraço, Esté. Muito obrigado aí pelo carinho da sintonia. Obrigado pela audiência, viu? Parabéns. Muita paz e muita prosperidade. Muitos e muitos anos de vida. José Moto, estou aqui na zona rural só curtindo. Tiago Batista, dê um oi aqui na nossa live também. Ernesto Júnior, imagino se ti não gostasse. Eu também gosto de tu, viu, Fernando? Grande Ernesto Júnior. Rodrigo Gama, cadê Edilson Santos? Está fazendo charminho lá fora. Edilson, volta se quiser, vai se quiser. Bem que o doutor Plínio me falou. Você quer Edilson aí, né? Ô, Daiane, esse áudio aqui, Daiane, é pra botar no ar? Ou é privado? Me fale aí, bebê. Bem que o doutor Plínio me falou. Você é pra, vai botar Edilson, né? Eu, é, doutor Plínio, o que é que tem? Tá bom, então. Depois você vai me dizer. Depois você vai me dizer. Sabedoria do conselheiro Plínio Carneiro da Silva. Minha amiga Elza, lá da mercearia São José. Elza, irmã do meu amigo Araci. Estão ouvindo a gente lá no bairro da Urbis. Valeu, Elza. Um abraço para você. Muito obrigado pelo carinho da sintonia. Ô, Elza, mande aí, Elza, a chave que eu lhe pedi aí na mensagem, Elza. A chave do negócio. E o Pix? Nada ainda? A chave, Elza, pra fazer o Pix. Digite aí, Elza. Digite aí a chave, Elza, pra fazer o negócio. Aproveitar e abraçar meu amigo Walter, da mercearia do Tom. Vê aqui, Marquinhos, se é Celso do Bio Amargo Original Laranja. É... Um abraço pra meu amigo Walter, lá na mercearia do Tom. É Celso? Pronto. Valeu, Walter. Um abraço para você na mercearia do Tom, acompanhando a gente. Nelo, um abraço todo especial para você também. Meu amigo Celso do Bio Amargo Original Laranja, um abraço, querido. Bom dia. Oi, bom dia, Fernando. Aquele abraço, pessoal, todo sintonizado na Continental. Gente, nós estamos de volta aqui, trazendo esse recado de saúde, que é muito importante, não pode ficar para depois, porque tem muita gente precisando ouvir, principalmente pessoas que sofrem com inflamações no estômago. Você sabe que hoje tem muita gente alcançando excelentes resultados, utilizando esse chá pronto todos os dias. Sim, eu estou falando do Bio Amargo Original Laranja. Chá pronto que reúne na sua fórmula 13 das mais importantes ervas medicinais brasileiras, inclusive o extrato da casca da laranja amarga, que proporciona a libertação daquela queimação na barriga, porque desinflama o estômago e também desinflama o fígado, melhorando na hora a sua digestão. Se foi feijoada, se foi fritura, acarajé, que você comeu, sentiu mal, tendo em casa esse produto natural, rapidamente você sente a melhora. Também é com esse mesmo chá pronto que você vai melhorar a sua força, a sua disposição, já que também é um afrodisíaco natural, um produto que aumenta o libido com vitamina C e zinco, também aumenta a defesa do organismo contra a gripe ou resfriado, mesmo que gripe, mesmo que resfrie, mas não é aquela gripe forte que abala a pessoa. Tudo isso é o chá pronto que está na boca do povo, não pode faltar. Bio Amargo Laranja vem na caixa verde com a ilustração da laranja amarga na caixa, o único com mais de meio litro, que é para toda a família estar utilizando no dia a dia, que não pode, inclusive, ficar de fora quando chega um final de semana e que às vezes aparece aquela refeição farta, aquela bebida alcoólica, a pessoa acaba não resistindo, depois sente mal. Para que não aconteça isso, tenha duas coisas em mente. Primeiro, evitar o excesso, mas se caso acontecer, tem em casa o produto que resolve, que é o Bio Amargo Original Laranja. Um abraço, gente, saúde, paz, uma boa terça-feira para todos e até a próxima, se Deus quiser. Valeu, Celso, muito obrigado sempre pela participação, Celso, do Bio Amargo Original Laranja. Tem mais mensagens aqui, deixa eu me posicionar melhor.
no WhatsApp da Rádio Continental AM de Serrinha. Dona Maria Creuza Rodrigues de Souza Albuquerque. Creuza dos Cágados, tudo bem, Creuza? Bom dia, Fernando. Creuza dos Cágados, tudo bom, Fernando? Tudo bem, amiga. Ô, Fernando, diga esse elemento aí, esse boca de traíra, viu, Fernando? Que ele deixa bolinho em minha sobrinha, viu? Na minha sobrinha, viu? Maria das Piabas, viu, Fernando? Ele está dando piscinho pra ela, esse tarado. E ela é de menor, viu, Fernando? Fernando, meu vizinho papagaio também, Fernando. Disse que esse rapaz tomou a bicicleta dele a fazer um mês, me entregou ainda, Fernando. Sabe se ele roubou a bicicleta de novo? Meu vizinho papagaio. Papagaio, aquele da cabelo esticado, Fernando. Aquele cabelo espichado. Sabe quem é, né? E também, Fernando, você liga ele aí, viu? Pra ter cuidado, viu, dona Jaqueline? Que o eleitor dele é peão dos óculos, viu? Ele não sai de lá, vai todo dia pegar R$2 lá pra comprar cigarro, viu? Eu provo, ainda vou tirar uma foto dele, viu? Tá bom, Fernando, um beijo. E um tabefe na boca desse sujeito aí, viu? Tchau, Fernando. Valeu, Dico Padeiro. Um abraço. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Não, o Dico Padeiro tá falando aqui comigo, eu mandei o áudio pra ele agora aqui. Ah, Creuza? Não, Creuza dos Cágados é gente boa. Dá, você ficou conversando comigo, é áudio de Dico Padeiro no meu zap, é Creuza dos Cágados falando, é Marquinhos no meu ouvido, é Rene, todo mundo no meu ouvido aqui. Todo mundo no meu ouvido, aí fica difícil. Aí fica muito difícil. É Márcio Roque perguntando, tô indo. É Sara Financeira, tô chegando. Valeu, minha Nossa Senhora do Pepe. É Bero querendo que eu coloque outro áudio. Eu vou te contar, viu? Eu vou descer as escadas dessa raida. Minha amiga Nira Damasceno. Bom dia, Fernando. Que Deus te abençoe. A paz a todos. Valeu, Nira, um abraço para você também, muito obrigado aí pelo carinho da sintonia, paz para você também, tá bom, minha amiga Nira? Muito obrigado pelo carinho da audiência. Matheus da Isabel, mandou áudio aqui pra gente, fala. Bom dia, Clésio, bom dia, Deus Santo. Ah, não, é outro Matheus aqui. Ô, Clésio, manda Deus pegar esses animal dele que tá solto na estrada, pai, prender ele, quer criar animal sem ter pasta, esse cara de fubá. Ele não tá aqui, né? Ele não tá aqui pra dar resposta, meu caro Matheus, que não é o Matheus da Isabel. Meu amigo Bel, como é que você tá, Bel? Tudo bem, meu querido? Bom dia, Fernando Lima. Bom dia, Edil Santos. Fernando Lima, tá acontecendo o quê, rapaz? Que Edil Santos não tá falando mais aí na rádio. Foi o que aconteceu? Fala aí. Essa coisa, Fernando Lima, manda um abraço aí pra minha mãe, Maria José, que tá ouvindo o programa, viu? Um alô aí para meus parentes do setor, que é Bibi, e toda a galera do setor. E um abraço aqui para a galera da padaria Itazan, que tá lá na escuta, viu? Tô aqui na escuta, mas Dona Massa também, meu irmão. Tudo de bom. Dona Massa comprou um rádio novo para ouvir seu programa, viu? Valeu, meu irmão. Um abraço. Qualquer dia, deixa eu marcar a galinha aqui para gente comer, viu? Eu, você e Edil Santos. Para fazer as partes de você aí com o Edil Santos, viu? Esses dois tem que estar juntos, rapaz. Não pode estar separado, não. E aí, vocês dois aí é alma gêmea. Alô, bom dia a todos aí. Tudo valeu, Bel. Bom dia pra você. Grande abraço. Muito obrigado aí pelo carinho da audiência. Agora sim, Matheus, da Isabel. Vamos lá. Bom dia, Fernando e Edilson. Apesar de Edilson não estar aí. Fernando não é Matheus da Isabel, mas Matheus da Isabel está na escuta. Comprovei. Valeu, bochecha de Kiko. Não posso falar muito não, que estou num trabalho aqui que é meio cansativo e perigoso. Tchau, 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 tchau. Valeu, Matheus. Você é um homem trabalhador. Aproveitar e abraçar todos os nossos amigos pedreiros. Homens trabalhadores. A exemplo do Matheus da Isabel. Em seu nome, em nome do André Pedreiro, do meu amigo Derizan, de vários que encontro por aí, que fala, Fernando, eu tô trabalhando. Meu amigo Fabrício pintou também, né, Fabrício? Grande abraço para você. Todo esse povo maravilhoso que gosta de trabalhar e que colocam ali o radinho do lado.
ficam trabalhando e ouvindo a programação. Isso é muito bom, isso é muito gratificante para todos nós. Em áudio chegando, vamos ouvir. Fernando Lima, manda um alô para meu tio Dedê. Ele tá ligado na Malhada do Alto, ouvindo a programação, viu? Cheiro. Cadê Edilson Santos, rapaz? Eu fico triste quando eu ouço a rádio, porque não ouço a voz de Edilson Santos para falar da previsão do tempo. Ô, gente. Valeu, Daiane. Valeu, valeu, valeu. Um grande abraço. Edilson Santos vai sair do programa, viu, gente? Já liguei aqui para Jaqueline, eu vou ter uma conversa à tarde com Jaqueline, ele vai, deverá ficar no programa dele aos domingos, né, e eu fico aqui na minha programação. Ele não quer, ele, sem razão nenhuma, ele simplesmente está aqui no corredor me esculhambando. Ele dá muita sorte que eu tenho mais juízo do que antigamente, porque... E olhe lá, viu? Eu não quero nem sair aqui do estúdio. Eu não quero nem sair aqui do estúdio para eu não me prejudicar. Tem áudio chegando. Jeane, fala, minha querida. Bom dia, Fernando. Fernando, tô aqui ouvindo o seu programa, viu? Tô de atestado em casa, a dengue me pegou. Aí tô em casa, tô lhe ouvindo, viu? Fernando, eu vou te mandar umas fotos aí. Eu até fiz um comentário no programa de Ferraz ontem, que o pessoal tá com... Serrinha tá com um problema muito sério, uma cultura. O pessoal agora tá jogando lixo, entulho nos canteiros centrais nas ruas. Você deve ver ali na subida, ali para o estádio, canteiro central ali, logo depois da BA, tanto de entulho e lixo que jogam ali, comércio, tem igreja, tem escola, tudo ali ao redor, e é aquela porcaria. Viu? A gente planta a muda no canteiro, o pessoal vem e joga o lixo, o entulho por cima. E o entulho, principalmente, não se joga em canteiro central. Quem tem seu entulho, bota na frente da sua casa, paga o DAG e o pessoal vai pegar. E lixo pior, lixo não existe, isso aí não existe, jogar lixo em canto nenhum, principalmente em canteiro central. Lá no Novo Horizonte, nós estamos tendo um problema com o canteiro central também, em frente à escola, em frente à igreja. Tem comércio, tem agente comunitário de saúde, tem agente de endemias que mora na rua e tá lá o lixo no canteiro central. E aí tá virando lixão. É papelão, é resto de alimento, mercadinho jogando lá, comércio, entendeu? Morador. Eu tive ontem na escola, comecei com a Alcione, a gente tá vendo a maneira de acabar aquilo ali. Pessoas esclarecidas, Fernando, que jogam. Isso tem que acabar. A prefeitura, o setor tem que tomar providência com relação a isso aí. Existe uma lei, existe multa, tem que autuar, tem que agir. Não tem pra onde. Eu vou te mandar umas fotos aí pra você ver, viu? É do Novo Horizonte as fotos. Um abraço e obrigado. É complicado. Você passa por Barrocas, você não vê esse problema. Um dia desse, eu, Clodoaldo e Clare estão vindo de um evento de Barrocas, a gente rodou. E não, não rodamos só no centro, não. Aquelas partes mais, como se fosse ali a região mais afastada, tudo divinamente limpo. Então, infelizmente, ou felizmente, para quem tem essa cultura boa de preservar o ambiente, de não jogar lixo fora do horário, né? Porque o pessoal, eles não sabem, eles acham que tirando aquele lixo da casa, no horário errado, colocando lá no meio da rua, eles estão tirando o problema da sua casa. Mas não estão, porque o problema está ali pertinho da casa deles. Eles podem até tirar, né, ali provisoriamente dentro da sua residência. Mas a rua, e aí a pessoa acaba sendo afetada porque o lixo está na rua. Complicado, é realmente de se lamentar. E melhoras para você, viu? Minha amiga Jeane, melhoras aí da dengue. Minha amiga Eliede, Fernando, bom dia. Estamos pedindo socorro para a rua São João, em Vila de Fátima. A dengue tá demais. E o carro nunca passou por aqui. Estamos matando os mosquitos dentro da nossa casa. Pois é. Ô, meu amigo Ninho da Essencial, você que dirige aí pro
pro carro do Mosquito. E aí, Ninho, tem programação aí pra Vila de Fátima? Quais são os bairros, hein, Ninho? Grande abraço para você. Meu amigo Tiaguinho da JR Motos. Fernando Lima, meu irmão, bom dia, família Continental. Manda um abraço aí pra galera da JR Moto aqui. Equipe do plantão azuado. Nós não para não, graças a Deus, viu? Serviço de qualidade, bom preço e bom atendimento. Vamos ver, se é disso, não quiser trabalhar, bota outro. Viu, tá cheio de gente aí precisando trabalhar, esse corno fica aí botando quiche. Valeu, Tiaguinho. Eu não vou colocar o restante do áudio não, porque eu quero evitar estarem falando o nome de Edilson aqui no programa, viu? Então, por querer evitar, é melhor se eu ficar dando essa brecha. Mas é como você falou, não existe ninguém insubstituível, né? E a gente vai tocando o programa do nosso jeito. Tem mais áudio chegando, vamos ouvir. Bom dia, Fernando e Edilson. Manda um alô para minha mãe, Esther, no Bom Jardim. Ela está aniversariando hoje. E também manda um alô para meus irmãos Clédis, Luiz, Tom e Valdo. Minha filha Thaís e Josi, meu genro Tony Celino. Passa aquela música de parabéns de ser um tanqueiroz violeiro. Para a maninha, ela tá lá escutando. Valeu, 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 minha amiga Nide, aí do Bom Jardim. Muito obrigado aí, parabéns, muita paz, muita prosperidade, muitos e muitos anos de vida. Que Deus abençoe você, Deus abençoe toda a sua família. Tá bom, minha querida? Grande abraço. Tem mais áudio chegando. Quem aqui, produção? Vamos ouvir. Alô, alô, você, meu amigo Ferdinando Lima. Meu, muito bom dia. Aqui quem nos fala é Pitico. Fernando, quero convidar toda a população serriense que hoje à tarde, meio-dia, vai estar acontecendo a mega entrevista, a mais esperada do ano, dele, Ciro Novaes. Ele vai estar aí nesse mega programa líder de audiência do meio-dia, do meu amigo Paulo Jorge. Então convido o Serri em peso para ouvir essa entrevista do futuro prefeito do grupo do melhor prefeito do Brasil, Adriano Lima. Hoje é bala e fogo. Ciro vai conversar, vai falar de plano de governo, vai falar da emoção de estar vivendo, né, essa oportunidade que o melhor prefeito do Brasil deu a ele. É um homem técnico, preparado e vai fazer muito por Serrinha. Dá continuidade ao compromisso com o progresso. Esquecendo a você e lembrando a todos que dia 18, no jornal Serrinha Hoje aí, vai ter também uma mega entrevista com ela, Jaqueline da Rádio. Conto com a presença e audiência de todos. Forte abraço. Valeu, meu amigo Pitico. Muito bem, verdade. Hoje, meio-dia, Ciro Novaes com Paulo Jorge. E dia 18, no Jornal Serrinha Hoje, 8 da manhã, entrevista com Jaqueline. Meu amigo Kleber, bom dia, Fernando Lima, aqui é Kleber, em Nova Fátima, Bahia, na escuta, aqui no bairro José Lopes. Valeu, Kleber, grande abraço para você no bairro José Lopes, acompanhando a nossa programação. Meu amigo Anderson do Alto Alegre, fala, querido. Bom dia, Fernando, bom dia, Deus. Fernando, já tô na escuta, viu, Fernando? Já tô na escuta, viu? Manda um alô aí para o Alto Alegre, Raio de Séria, viu? E também aqui vai para Milton Xenxen, Coiolo, Luquinha, Guilherme Veloso. Lá no Vila do Rapaquinho, Serginho para Rodinei, Urivan, no Breve para Dudu, lá no Esfera para Raimundo, aqui no Alto Rapacrico, viu? E todo aí que ouve aí, Rafael, na Rádio Continental, viu? Um abração para você, Adilson aí, Marquinho, viu? Valeu, Fernando. Também quero mandar um alô para Crescilva, viu? Valeu, Fernando. Um abraço. Vamos no Alto Alegre na escuta. Valeu, Anderson do Alto Alegre, gente boa. Grande Anderson ouvindo a gente. Muito obrigado, Anderson, pelo carinho da sintonia. Lucas Lima, de Mogi das Cruzes, lá em São Paulo. Bom dia, Fernando Lima. Bom dia, Marquinhos. Vocês estão bem? Estamos bem. Graças a Deus, Lucas. Estou aqui na escuta. Uma ótima terça-feira para você e para todos os que estão ligados na Super 1330. Fernando, cadê Edilson? Edilson não está mais no programa, viu? Meu caro Lucas Lima, um abraço para você. Edilson
deu goodbye, Labix Forever. Edilson se foi, meu caro Lucas Lima, lá em Sampa. Wellington, bom dia, meu nobre amigo, que Deus abençoe todos nós e que essas próximas propostas de vereadores e prefeitos venham, que eles venham trabalhar por nós aqui de Serrinha. Grande abraço a todos, Wellington e família, sempre ligado na melhor rádio do Brasil. Valeu, Wellington, um abraço para você, obrigado também pela sintonia. Fala, Marcos, meu querido. Fernando Lima, bom dia. Fernando, só você que dá respaldo é Edilson Santos. Nenhum radialista dá. Crespo Silva falou que ia botar a entrevista dele, não botou. Desde ontem, que vem nessa agonia. E aí no seu programa ele fica esculhambando desse jeito. Rapaz, toma providência com esses cachorros, rapaz. Bota esse camarada pra partir a mil, bota pra vender picolé na rua. Esses caras, velho. Não, pior que é verdade. Você sabe que antigamente, para Edilson dar um alô no rádio aí, para sentar numa cadeira. Mas a vida é assim mesmo. A vida é assim. A vida nos ensina, né? A vida vai nos ensinando. Já que ele decidiu sair, foi ele que quis sair, né? Para depois não dizer que eu insisti em dar para ele vir hoje. Só que agora não dá mais. Infelizmente não dá. Tá tudo acabado, tá tudo terminado. Ele fica fazendo reportagem pra Clériston. No programa dele domingo, sábado com Sandro Magalhães, no Café com Bobagem ou com você. E assim por diante. Deixa lá, deixa cada um ir pro seu lado. Rony do Guanabara. Bom dia, Fernando Lima, Edilson Santos, Reni Maia, família Continental. Poxa, Fernando, é complicado, tá vendo? Você tá pegando muito pesado com o Edilson Santos e alguns ouvintes. Por isso que a gente vai perder um ícone do rádio aí, ó. Um cara profissional, valeu? Aí é ruim, pô. Aí as manhãs da gente vai ficar triste, hein, Edilson Santos aí, valeu? Tô na escuta, eu, Jovelina. Valeu, buchechinho aqui. Pega e leve com o Edilson Santos, porra. Até você, Fernando. Aí é porque o Bahia perdeu, foi? E vai perder domingo de novo. E vai perder hoje de novo, que ele não puxa uma pro Fluminense. Vai ganhar da quarta, quinta rodada em diante. No Vitória ele não ganha também. E assim por diante. Tá complicada a saga do Bahia, viu? Dondonga, fala o filho de Sergipe. Bom dia, Fernando. Bom dia, Edilson. E aí, meu patrão, como é que você tá? Tô bem, graças a Deus. Manda um alô aí pra Jutaí aqui do bar. Cantinho do Jutaí. Pra Judite, Shell, o pré-candidato João, nosso amigo. O pré-candidato Bago aí do Vista Alegre. Edivaldo de Zé de Quelé. Moisés, filho de Mozaniel. Grande Moisés. Gente boa da melhor qualidade. Um abraço aí pra Boé, Zé de Lió. Essa galera aí, Di Pedeiro, Jai Pedeiro, Jormi, a galera do... Só essa galera maravilhosa aí. Valeu, meu patrão. Tudo bom pra vocês aí. Um alô pra Aninha, pra Shell, pra Elton, pra Jaciara, Tinha, Zé de Quelé. Essa galera aí maravilhosa. Valeu, meu filhão. Tudo de bom pra você. Deus dê um bom dia. Deus abençoe vocês aí. Valeu, Fernandão. E aquele abraço. Valeu, Dondonga. Gente boa. Da melhor qualidade, grande Dondonga. Cadê Cíntia, meu amigo Fernando, todo o povo aí da Cidade Nova sempre acompanhando a gente. Meu amigo Pepeu. É, Fernando Lima, eu sou vagabundo, parece que morreu alguém, viu? Porque sem Edilson Santos aí, nós estamos aqui sem dar risada aqui. Não tá... Ah, você quer puxar o saco do seu irmão? Mande seu irmão se compreender. Mande seu irmão ser gente, primeiro. Antes de você mandar áudio, Pepeu, aqui querendo dar regulagem, vá falar com seu irmão. Ele não tá aqui porque ele não quis. Agora já foi. Agora já era. Agora é tarde, viu? Eu vou montar um outro esquema de programa aqui. 9h55, tem áudio chegando. Bom dia, Fernando. Bom dia a todos os ouvintes. Fernando, eu gostaria de aproveitar esse momento da reivindicação da nossa querida Jeane lá do Novo Horizonte. Também para reivindicar aqui dos órgãos competentes que mande alguém aqui para essa praça abandonada aqui em frente à capelinha, em frente às nossas casas,
como se não fosse o suficiente, o bastante, a quantidade de mato e o descaso aqui dessa praça está infestada de carrapato, Fernando. Muitos carrapatos, você não tem noção. Essa semana, uma moradora aqui do bairro sentou, quando a perna dela começou a coçar, quando ela olhou, um carrapato na perna. Então, nós temos que ver, não é, o que pode ser feito, porque é muito perigoso. É muito sério e muito perigoso. Nós temos crianças que brincam aí no meio desse mato. Criança, você sabe como é, não é fácil, não é? E nos cega às vezes. E precisamos que alguém venha nos socorrer, não é? Pelo menos se não dá para limpar, para melhorar o bairro, para fazer alguma coisa nessa praça, que venha, mande alguém tirar esses carrapatos daqui e cuidar dos cachorros, dos animais que ficam soltos. Obrigada, Fernando. Desculpa me alongar. Valeu, Mari. Valeu. É verdade. Problema, viu? Aí tem que... Eu vou tentar encaminhar esse áudio para a secretaria do meu amigo Diego Tomás, secretário de Meio Ambiente aqui do município de Serrinha. Meu amigo Boião, como é que você tá, Boião? Um abraço para você, bom dia, querido. Bom dia, Fernando, bom dia a todos da Continental. O Boi não faz mais parte do programa, né, Fernando? Manda um alô aqui pra galera que tá trabalhando aqui, ao Hélito e aos outros pedreiros aqui, tá ali ouvindo, viu, Fernando? Por que você não chama Silvinho para ser seu comentarista? Silvinho, bota a palavra, é melhor que Edilson, na frase do dia. Tá querendo fazer a média com seu sogro, né, Boião? Silvinho! Gente boa, valeu, Boião, um abraço pra você, pra todos acompanhando nosso programa aí. Meu amigo Edmilton. Bom dia, Fernando Lima, bom dia, Edilson Santo. Cadê nosso amigo, Fernando Lima? Ele precisa de falar sobre o programa. Ou é só a pressão? Valeu! Você falou muito baixo, Ademilton, eu não entendi direito, não. Deixa eu aumentar aqui o meu outro retorno para ver se eu consigo. Bom dia, Fernando Lima. Bom dia, Deus Santo. Cadê nosso amigo, Fernando Lima? Ele precisa de falar sobre o programa? Ou é só a pressão? Rapaz, por mim ele cai fora, viu, Edmilton? Pra ele ficar fazendo o que ele tá fazendo aí, pra não ter um problema maior, é melhor cair fora mesmo. Eu sou paciente até um determinado momento. Não fiz nada. Dessa vez eu não fiz nada mesmo, né? E aí ele jogou, ele brigou com o Clérito, jogou pra cima de mim, então ele que se lasque pra lá. Problema dele. Minha amiga Avani, e quem não gostar, quem não tiver interesse em ouvir o programa, porque disso não tá, não tem problema também. Eu não forço ninguém a ouvir rádio. Quem gostar da programação vai ser de um jeito que a gente vai reorganizar. E quem só quiser fazer, quem só quiser ouvir com o Edilson também, pode ficar tranquilo. E no domingo, ouça, no sábado, vai ouvir a voz de Edilson. Tá bom? Minha amiga Avani, pode falar, querida. Forte abraço. Valeu, meu amigo Pitico. Muito bem, é verdade. Hoje, meio-dia, Ciro Novaes com Paulo Jorge. E aí... Ah, você gravou, né, Avani? Valeu. Ela escreveu aqui, bom dia. Agora é Ciro e Betânia. Valeu, valeu, valeu. Grande abraço. Adailton mandou áudio aqui pra gente. Fala, meu jovem Adailton. Bom dia, Fernando. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Continental. Fernando, meu irmão, me diga uma coisa aí. Resolveu o que com essa política do PT aí? Eu ouvi um boato, não sei se é verídico, mas procurar saber é quem entende, é bom. É verídico que é Osnil o candidato a prefeito? É verídico isso? E se for, meu irmão, essa política do PT tá uma cachorrada. Tá muito cedo, viu, Adailton, para qualquer tipo de conjectura. Tá tudo muito cedo. Creia no que eu vou te falar aqui. Tudo ainda pode acontecer nesse tabuleiro aí. Tudo que você imaginar pode acontecer. Ainda pode acontecer de Adriano ficar com Osni, de Osni ficar com Ferreirinha, de Ferreirinha ficar com Pirica, de Jorge Roque ficar com Adriano. Pode acontecer tudo, tudo que você imaginar, tá bom? Tá muito cedo ainda para qualquer tipo de conjectura, qualquer tipo de análise.
Minha amiga Creuza Lopes está ouvindo a gente também. Manda o áudio aqui. 10 horas na Bahia. Bom dia, Fernando. Bom dia, Deus. Bom dia a todos da Rádio Continental. Bom dia, Baleado. Eu quero muito bem. Fernando, você é um amigo desnaturado. Nunca mais dei um alô pro cretino. O cretino está doente. Me ligue para eu conversar com você. Viu? Estava em Salvador, mas ele está melhor. Graças a Deus. E eu quero dar os parabéns a meu querido Jean, amigo, camarada, que eu quero muito bem, a toda a família. Um cheiro. Valeu, dona Creuza. Vou ligar sim para a senhora, viu? Vou ligar sim com toda a certeza. Minha amiga dona Creuza Lopes, a esposa de meu grande amigo Antônio Cajarana. Gente boa por demais. 10 horas e mais um minuto agora na Bahia. Alô, vaqueirama de Serrinha em toda a região. Vem aí a 28ª Cavalgada e 15ª Vaquejada no Parque Alto Sereno em Serrinha. Com 100 mil reais em prêmios de 25 a 28 de abril. E você vai curtir muita música. Sexta, dia 26, entrada franca com Andressa Queiroz, Cleone Miranda e Victor Lopes. Sábado, dia 27, ingresso somente 20 reais. E você vai curtir Felipe Marreta, Luana Magalhães e Pedrinho PS. E domingo, dia 28 de abril, tem a grande cavalgada, saída ao meio-dia do Lavador de Nego rumo ao Parque Alto Sereno. E após a cavalgada, tem festa, entrada franca com Tom Cruz, Dai do Acordeon, Gislan Suzarte e Dandy Oliveira. Organização Gica, Nengo e João. Apoio cultural, reformadora de pneus e borracharia Gica, Viver Produções e Eventos, Prefeitura Municipal de Serrinha, Governo da Bahia, Osni Cardoso e Petro Serra. Eu tô pronto, preparado e bem. A Rocha Descontão Center Móveis e Eletros. É pra arrochar os preços. Compre e divide em até 10 vezes sem juros. Colchão de solteiro, R$14,90 mensais. Cabeceira de casal, R$23,90 mensais. Colchão de casal, R$27,90 mensais. Cama de solteiro com auxiliar, R$59,90 mensais. Center Móveis e Eletros. Mais de 50 lojas. A única com entrega e montagem rápida e grátis. Sabe aqueles dias em que a ansiedade ou estresse parecem tomar conta? Ou aquelas noites em que o sono simplesmente não vem? A gente entende. E por isso, queremos te contar sobre algo que pode realmente fazer a diferença. O neurofeedback. É um jeito todo especial de ajudar o seu cérebro a encontrar o equilíbrio sem remédios. Funciona treinando sua mente para lidar melhor com a ansiedade, melhorar seu foco e até ajudar você a dormir como um bebê. Se ficou curioso e quer saber mais, a gente explica tudinho e mostra como pode ser fácil começar. Grupo Médico JC, seu espaço de paz e equilíbrio. Estamos esperando seu contato. A frequência máxima do sucesso. Hora certa. Olha a hora certa, minha gente. Tudo isso em nome do governo do estado da Bahia. Para quem é aqui da região Nordeste, o que é um governo presente? Para mim, é um governo que está do nosso lado quando a gente mais precisa. Para Dona Luísa, governo do estado presente é o governo que cuida de gente, que leva água de qualidade para o semiárido e ajuda a colocar comida no prato de 160 mil famílias baianas através do programa Bahia Sem Fome. Porque na Bahia é assim. É governo presente, é futuro pra gente. Aqui em casa é caixa d'água tampada. Aqui em casa é pneu coberto. Aqui em casa é garrafa virada. Serrinha já sabe, combater o mosquito é a melhor forma de prevenção contra a dengue, a zika e a chikungunya. E essa luta começa em casa. Cuide do seu quintal. Mantenha as áreas sempre limpas e nunca deixe água parada. Aqui em casa, mosquito não tem vez. Prefeitura de Serrinha. Compromisso com o progresso. A Rádio Continental AM está de site novo. Acesse www.radiocontinentalam.com. Hora certa. 10 horas e 5 minutos agora na Bahia. Rádio Continental AM, tocando mais esportes para você.
Reni Maia. Meu caro Reni Maia, é o único jogo hoje do Brasileirão? Bahia e Fluminense, jogo da terça-feira. Acabou aqueles jogos das segundas, é? Será que não vai ter mais jogos? Vai ter também jogos das segundas? Um abraço, Reni. Bom dia, Reni. Bom dia. Um forte abraço, Fernando. Bom dia para você. Bom dia também a você que acompanha a programação da Rádio Continental. Você que está acompanhando através da TV Eventos. Um forte abraço. Meu grande amigo Marquinhos. Marquinhos Marques. Gente boa por demais. Então, Fernando, sobre os jogos da segunda, Fernando. Haverá jogos na segunda-feira quando os envolvidos dos jogos não estiverem... Ou quando o meio de semana tiver jogos da Copa do Brasil ou então da Libertadores, e aí essas equipes jogam na segunda-feira para preencher a semana. Como tem rodada amanhã, né, o complemento da segunda rodada será na segunda e também na terça, então não teremos jogos do Campeonato Brasileiro, não tivemos jogos no dia de ontem. O Campeonato Brasileiro eu destaco daqui a pouco, porque eu vou destacar aqui o Campeonato Cearense, que teve final no último sábado com a equipe do Santa Fé, sagrando-se campeã ao vencer a equipe da Bela Vista pelo placar de 2-1. A premiação do Campeonato Cearense foi a seguinte: a revelação do campeonato foi Murilo, da equipe do Vitória. O goleiro menos vazado foi Kaique, do Santa Fé, que levou para casa troféu e mais R$500. O artilheiro foi Zito, do Santa Fé, que também, além de troféu, levou mais R$500 para casa. O Vitória foi o quarto colocado e levou para casa a quantia de R$1.000 de premiação e mais R$1.552 da renda do último sábado. Aí, totalizando assim, o Vitória levou para casa 2.552. O terceiro colocado, a equipe das Três Estradas, levou para casa 3.552, ou seja, R$1.000 a mais que a equipe do Vitória. A equipe levou para casa 1.500 em premiação e mais 1.552 da renda da bilheteria do último sábado. O vice-campeão, a equipe da Bela Vista, troféu mais R$5.000 e R$2.327 da renda. A Bela Vista levou para casa R$7.327, foi a premiação geral que levou a Bela Vista somente no último domingo. Já o Santa Fé levou para casa 10 mil em premiação pelo título e mais R$2.327 da renda. O Santa Fé levou para casa R$12.327. Parabéns aí à equipe do Santa Fé, campeã do Campeonato Cearense 2024. O Campeonato Master tem bola rolando, que está em andamento. Até o momento foram realizadas 3 rodadas e após o término da terceira rodada, a classificação é a seguinte: no grupo A, a equipe do Recanto é o líder com 5 pontos, Sorocaba o segundo colocado com 4, Bomba o terceiro colocado também com 4 e na lanterna do grupo A está a equipe do Alto Alegre com apenas 1 ponto. Já no grupo B, o Bahia da rodagem é o líder com 7 pontos, o Vasco é o segundo colocado com 5 pontos, Santana é o terceiro colocado com 3 pontos e na lanterna está a equipe do Santa Cruz com apenas 2 pontos ganhos. Esta é a classificação de momento do Campeonato Cearense de Master, que tem bola rolando no próximo final de semana, no próximo domingo, dia 21. Torcedor, algumas equipes já se organizam para começar, né, os seus trabalhos visando o Intermunicipal 2024. Cidades como Barrocas e Conceição do Coité estão programando para iniciar os trabalhos agora já no mês de maio. A seleção de Barrocas, que será comandada pelo cearense Gum, né, o ex-técnico da seleção de Serrinha, Gum acertou sua ida para o selecionado de Barrocas, e a seleção de Conceição do Coité já surge o comentário que o João Carigé, irmão do Zé Carigé, deverá ser
o treinador da seleção local. Então, é a novidade que nós temos aí sobre o Intermunicipal. Só lembrando que Serrinha, até o momento, ninguém sabe se vai participar ou não, até porque no ano passado, né, teve aquela debandada lá dos dirigentes, né, da liga, que meio mundo de gente saiu fora, o presidente ficou praticamente só na liga. O Nath, que era o vice-presidente, já não é mais, não é mais. O Evanildo do Recanto também, que era dirigente da liga, também já pulou fora. O Zó é outro que também já pulou fora também, ou seja, tem todo mundo aí pulando fora, né, da Liga Desportiva Serriense, o presidente Bode ficando praticamente sozinho. Eu acho que está na hora dele parar e repensar. Lembrando que em janeiro do ano que vem teremos eleição da Liga Desportiva Serriense, e o Adriano da Chapada, ele já falava que tinha interesse em lançar o seu nome para avaliação. Então, vamos aguardar, porque podemos ter novidades na Liga Desportiva Serriense a partir do ano que vem. Vamos ver, vamos seguindo aqui, meu caro Fernando Lima, também a você, torcedor. Campeonato Brasileiro da Primeira Divisão, teremos bola rolando na noite de hoje, com apenas um jogo na abertura da segunda rodada. Às 21h30, teremos Bahia e Fluminense. A equipe do Bahia, que estreou perdendo para o Internacional por 2-1 de virada lá no Beira-Rio, recebe a equipe do Fluminense. Os comandados, né, do Fernando Diniz fazem a sua estreia no Campeonato Brasileiro, fazem o seu segundo jogo no Campeonato Brasileiro. Fluminense, que na estreia empatou com o Red Bull Bragantino em 2-2. Então, esse jogo é um jogo bastante importante para o Bahia, até porque o técnico Rogério Ceni começa a ser cobrado pela imprensa local e também internamente já se sente uma certa pressão dos jogadores do Bahia contra o técnico Rogério Ceni. O desfoque do Bahia contra o Fluminense, o Everton Ribeiro, é uma das dúvidas para o jogo de hoje, né? Lembrando que Bahia e Fluminense se enfrentam hoje na Arena Fonte Nova às 21h30. Ao lado da o Bahia fará o seu primeiro jogo no Campeonato Brasileiro ao lado da sua torcida, que vai em busca da sua primeira vitória. A equipe que largou perdendo para o Internacional lá no Beira-Rio. O técnico Rogério Ceni, após o tropeço longe de casa, pôde mexer no seu time principal. Caule foi poupado no início do jogo passado, podendo voltar ao time titular, assim como o atacante Everaldo. O atacante, que se recuperou de uma lesão, deverá ser acionado pelo treinador. Everton Ribeiro, Tassiano e outros que estão prontos para o embate. O Sport Clube Bahia, né, não tem. O único desfalque do Bahia é o Acevedo, que está sem previsão para o retorno, né? Ele que teve uma lesão no ligamento cruzado do joelho, e aí a equipe ainda não tem uma perspectiva de quando retorna. Lembrando que após esse jogo de hoje, no domingo teremos Bavi, mais uma vez Bavi lá na Arena Fonte Nova. Mas hoje, Fernando, que movimenta a TV além desse jogo, é os jogos da Liga dos Campeões, viu? Hoje, às 16 horas, Borussia Dortmund e Atlético de Madrid. No primeiro jogo, o Atlético venceu pelo placar de 2-1. E Barcelona e PSG. No primeiro jogo, o Barcelona venceu fora de casa pelo placar de 3-2. O Campeonato Brasileiro, teremos o complemento da segunda rodada na próxima. Teremos jogos da segunda rodada na quarta, e quinta-feira teremos o complemento da rodada com apenas um jogo. Esse final de semana começa o Campeonato Brasileiro da Série B, que começa na próxima sexta-feira, dia 19, com destaque para Santos e Paysandu. O
Papão da Curuzu está de volta. Uma boa sorte aí pro Papão. Pra Série B, né? Isso, boa sorte pro Papão da Curuzu. Como é bom, né? Aliás, no Sport TV o pessoal tava assim muito feliz pelo retorno do Vitória à Série A. Porque são clubes que têm torcida, tradição, é uma... Paysandu, Remo, né? E uma coisa que foi, uma coisa que foi bastante enaltecida pela imprensa, até a imprensa do Sul, foi a participação do torcedor do Vitória na derrota para o Palmeiras. Mas você sabe que ali tem um limite, né? É, não... Foi o primeiro jogo, para depois retornando. O jogador pensar e que também, assim, pode perder. E também assim, foi o primeiro jogo, ainda estava no clima de festa, né? Foi contra o atual campeão brasileiro, contra o Bahia, aí já é outro campeonato. Passou desse aí, meu amigo, aí, inclusive aquele, o Tino Marcos, que agora é comentarista, ele falava que o Palmeiras conseguiu coisa que poucas equipes conseguirão, que é conquistar um triunfo dentro do Barradão. Vamos aguardar, Fernando, porque o Vitória busca aí a contratação do lateral direito Rainer, que ainda não está fechado, e a novidade de ontem foi a possível rescisão de contrato do meia Luan. Luan, da Fatal Model, deve estar de saída do rubro-negro baiano. Conversa de bastidores no Barradão, inclusive no último domingo já se ouvia sobre isso. Nem Luan, nem Luiz Adriano vão para lugar nenhum. Luiz Adriano se doa mais. Doa mais, mas já está um tempão sem jogar bola. É, ele estava no Internacional, era a terceira opção no Exatamente. Banco de reservas, ou seja... E antes disso no Palmeiras já era banco mesmo. Também já não vinha sendo tá muito igual bem. Está igual o Luan, jogando no, e sendo contratado pelo nome. Não está igual a Luan, igual. E agora você vê, né? Contratou Luan pelo nome, um nome que ele fez em 2017. Até mesmo a gente avisou aqui sobre isso, até mesmo a torcida foi receber, tentou ajudar psicologicamente. Tentou ajudar, né? A verdade é essa. Mas não tem boca, não. Infelizmente... Ali já foi. Precisa ele querer, né? Quando é o caso de ele querer. De pena que não jogou bem em 2023... É um ano ainda. É. Pode tá esse em ano tempo recuperar. Ainda de se recuperar. Mas o contrato foi até dezembro, porque se não jogar bola, tchau. E lembrando que o contrato de Luan é por produção. É, foi por isso que ele já foi. É, por isso que ele pode estar... A gente fica triste, né, Reni? Mas é uma realidade, né? Mas é uma realidade. Vamos aguardar, Fernando. Estou tentando contato aqui com o presidente da Liga para saber se Serrinha vai ou não vai no Intermunicipal 2024. Conversa de bastidores é que... Todo aquele que tiver cargo público, ou tiver contratado pela prefeitura, vai ter que jogar pro Serrinha. É a mesmo? Conversa de bastidores. Pela seleção. Isso. Vai ter que jogar pro Serrinha. Não tem estar trabalhando na prefeitura e jogar por outra seleção, não. Aí é conversa de bastidores, né? Meu grande amigo William, um abraço para você. Que William, rapaz? O William goleiro. William lá do Cruzeirão. Ele atuou onde, William? Defendeu a seleção de Serrinha por vários anos. Ah, foi, goleiro William. Isso, é o irmão do Berg. O irmão da dona Magali. Viu? Boa sorte pra você, viu, pra William? Quem não sabe, Reni também era goleiro, Reni Maia. Goleiro lá do time da Urbis. Eu era muito bom, diga-se de passagem, viu? Agora sim, essa história do gol da Maraca aí eu não me recordo ainda. Forte abraço, Fernando. Amanhã teremos novidades mais uma vez aqui no Bom Dia Cidade. Forte abraço para você. Amanhã teremos novidades? Teremos sim. E hoje, a partir do meio-dia, o Paulo Jorge comanda o Metanoia, entrevistando o procurador do município, o doutor Ciro Novaes, meu caro, o ex-procurador do município e agora pré-candidato a prefeito, Ciro Novaes, meu caro Fernando Lima. Muito bem. 10 horas e 19 minutos, tudo isso em nome do Açaí Atacadista. Mania de economia é no Açaí Atacadista. Confira estas ofertas. Feijão carioca tipo 1 milênio, um pacote 1 kg, 7,19. Papel higiênico, folha dupla, Fofex, pacote leve 12, pague 11 unidades de 30 metros, 13,99. Ofertas válidas até 18 de abril nas lojas Açaí de Salvador, Camaçari, Feira de Santana e Serrinha. Aproveite! Mania de economia pela loja inteira, no Açaí é demais!
Aqui em casa é caixa d'água tampada. Aqui em casa é pneu coberto. Aqui em casa é garrafa virada. Serrinha já sabe, combater o mosquito é a melhor forma de prevenção contra a dengue, a zika e a chikungunya. E essa luta começa em casa. Cuide do seu quintal, mantenha as áreas sempre limpas e nunca deixe água parada. Aqui em casa, mosquito não tem vez. Prefeitura de Serrinha, compromisso com o progresso. Você é apaixonado por animais? Nós também somos. Por isso, somos número um em bom atendimento, qualidade, variedade e preço baixo. Cooper Agrícola, a loja mais completa da região, oferece para você o melhor em nutrição para o seu amigão. Toda a linha de rações para cavalo do rancho você encontra na Cooper Agrícola. Rações prêmio para cães e gatos das marcas Quartz, Fino Trato, Billy Dog, Pedigree, Whiskas e muito mais. Rações para pássaros na Cooper Agrícola tem. Vacinas, medicamentos e tudo em saúde e bem-estar animal tem também. Acessórios, brinquedos e tudo para o seu pet com menor preço tem. Botinas em couro, implementos agrícolas e ferramentas para o campo na Cooper Agrícola também tem. E em até 6 vezes nos cartões. Cooper Agrícola, Praça Miguel Carneiro, próximo à Catedral em Serrinha. Chame no zap 759-9250-3791. Vem aí a reinauguração da loja Econis em Serrinha. E você vai ficar de fora? É claro que não, né? O que já era bom, ficou muito, mas muito melhor. Ainda mais ampla, confortável e com muito mais lançamentos para você aproveitar. A loja Econis em Serrinha fica na Praça Luiz Nogueira, 357 Centro. Econis, todas as tendências em um só lugar. Hora certa. Valeu, 10 horas e mais 22 minutos agora na cidade de Serrinha. Fala, Reni Maia. Só passando. Só um minuto, pode ser mais, querido. Só retornando rapidinho, Fernando, para convidar você para hoje, às 19h30, na Câmara de Vereadores, haverá uma audiência pública em homenagem ao Dia Municipal do Espiritismo. Né? Bem lembrado. Aqui em Serrinha, a data é dia 18, mas será antecipada para hoje, dia 16, já que dia 18 teremos sessão na Câmara de Vereadores. Então, hoje, às 19h30, você está convidado para participar dessa audiência pública na Câmara de Vereadores. Valeu, Fernando. Muito bem. Se quiser voltar, fica à vontade, viu? Quer dar a previsão do tempo e a temperatura e a mensagem do dia. Fala, Matheus da Isabel. Parar de assistir e eu vou aumentar mais o volume do rádio. Rapaz, não existe um único insubstituível, é Jesus Cristo. E quando você diz assim, eu procurei ajudar e praticamente querendo dizer assim, o pago é esse, se preocupe não. O pago bom é aquele que você recebe do Pai Eterno. O homem é corrupto. A maioria das pessoas é assim, você dá a mão e recebe os pés. Não é o caso de Edilson, né, Edilson? Edilson é gente boa, mas pisou na bola. Valeu, meu grande amigo Matheus. Obrigado, Matheus. Eu sei que eu vou ter sempre Matheus me ouvindo. Eu sei que eu vou ter sempre Dandan. Vou ter sempre meu amigo Boião. Vou ter Jessival. Vou ter Avani. Vou ter Edmilton, Dondonga, Paulo Braga. Muitos, minha amiga Eva e muito mais. Pode sentar, chegou agora aqui Márcio Roque Oliveira, grande jornalista, professor. O homem tem umas 5 ou 6 formações. Enquanto você respira, deixa eu colocar o áudio de meu amigo Dandan, diretamente de Araci para o mundo. Tem que botar uma rede lá em Araci também, viu? Fernando Lima, ele vai trabalhar com o José Ferraz, pô, que o dicionário dele é igual ao José Ferraz. José Ferraz fala Wi-Fi e food e ciberg. Aí Edilson vai fazer reportagem e vai falar no jardim e no capinho. Aí José Ferraz fica, deixa eu ver aqui, não vou falar porra de água não, o Wi-Fi tá ruim, Pedro Santo, o Wi-Fi tá ruim. Pois é. Fala, Jessival. Bom dia, Fernando Lima. Bom dia a todos ouvindo da Rádio Continental. Fernando Queijo Sivaldo aqui do Tabuleiro. Fernando, meu, eu tô ouvindo o Reni Maia falando a respeito do campeonato serriense. Um campeonato, Fernando, que no último jogo perdeu seu brilho. Entendeu? Quando o Bandeirinha tira um gol legítimo, legal da Bela Vista. E
prejudica a equipe do Bela Vista. Quer dizer, a equipe do Bela Vista faz um bom trabalho, pela primeira vez me parece, né, que participou do campeonato serrinhense, tirar o brilho do campeonato no último jogo. Bandeira tirar um gol daquele é inacreditável, viu, Fernando? Praticamente eliminou Bela Vista. Bela Vista com 2-0, 30 minutos do segundo tempo, Bela Vista seria campeão. Mas pegaram, o Bandeirinha teve coragem de pegar e dar o título praticamente ao Santa Fé. Eu sei que o Santa Fé não tem culpa não, viu, Fernando? A equipe do Santa Fé não tem culpa não. Mas ali foi uma sacanagem que fizeram com Bela Vista. Uma falta de respeito, aquilo ali. Eu acho que esse Bandeirinha, Fernando, não tem condição de botar a cabeça no travesseiro e dormir em paz não, viu? Porque a consciência dele está sendo condenada. Valeu, meu amigo Gessivaldo. Gessival, lá de Bela Vista. Tá bom, então. Mas futebol é assim mesmo. Se os árbitros profissionais com o VAR... se o VAR já dá uns vacilos, imagine o erro humano. Né? Agora, claro que numa final tem que colocar os melhores. E se for possível, trazer árbitro de fora. É mais importante ainda. Ô Marquinhos... coloca a câmera aí para nosso querido Márcio Roque e ajeita o microfone dele. Bote bem na boquinha o microfone, vai. Isso, olha, levantou o microfone. Bota o protetor. Bota a camisinha do microfone, ou a espuminha do microfone. Isso. Que Márcio Roque é muito exigente. Meu amigo, meu professor. O homem da Unip. Muito bom dia, Fernando Lima. Como é que você tá? Sempre estar aqui nesse estúdio, né? Que voz bonita, né? Já foi meu por muito tempo, né? Exatamente. Aqui, estive locutor aqui, apresentador e jornalista dessa grande emissora, Rádio Continental AM. E retorno aqui para falar um pouco sobre a nossa universidade, a Unip, né? Unip Serrinha, o Polo de Serrinha, que já tem mais de 12 anos em Serrinha, oferecendo educação de qualidade. Onde meu amigo Fernando Lima é aluno do curso de jornalismo. Ao lado de Clériston Silva. Ao lado de Clériston Silva, né? Fazendo lá comunicação social com habilitação em jornalismo. Exatamente. Márcio Roque, a gente fica muito feliz. E por coincidência, eu tenho uma amiga daqui de Serrinha, que era de São Paulo, morou em Serrinha um tempo, e agora retornou para São Paulo. Ela colocou ontem o Unip, né? É uma universidade... para todo o Brasil, né? E consolidada aqui em nossa região, né, Márcio? A Unip hoje é uma marca muito forte, né? Principalmente no sul e sudeste, no sul do país, mas está se expandindo para o nordeste. E hoje em Serrinha já funciona, já tem mais de 11 anos, né? Começamos com a antiga FTC e depois migramos para a Unip. Estamos com a marca da Unip, onde já formamos mais de 100 alunos em Serrinha e região. Mais de 100 alunos? Só pela Unip. Só pela Unip. Isso porque você já trabalhou com outras... a antiga FTC. Exatamente. Mas eu não poderia deixar de convidar você aqui, mas para você dizer quais são os principais cursos disponibilizados hoje pela Unip e o que é que o aluno faz para ingressar na universidade. Clériston, hoje nós oferecemos... Clériston, pai, você me ferra. É porque Clériston falou comigo há pouco, né? Eu sei disso, tô brincando. A parte acadêmica dele da faculdade, mas parece um pouco, né? Tudo bem. Fernando, oferecemos os cursos de bacharelado na área de administração, ciências contábeis, economia, sociologia. Oferecemos os cursos de licenciatura, né? Uhum. A marca forte hoje é a pedagogia, um curso que está em alta, mas também oferecemos letras com habilitação em língua inglesa e língua portuguesa, matemática, história, geografia e educação física. Também oferecemos os cursos de menor duração, os cursos de tecnólogo superior em segurança do trabalho, logística, rede de computadores, todos esses cursos de menor duração, os cursos de 2 anos. Porque todos os bacharelados e as licenciaturas têm a duração de 4 anos por determinação do MEC, do Ministério da Educação. Muito bem, muito importante, porque nós sabemos que hoje em dia, por exemplo, até um concurso público, se você não tem nível superior, você já está ficando para trás. Porque as melhores, por exemplo, agora recentemente, a Prefeitura de Barrocas lançou um edital, você deve saber, para concurso público. E tem, dentro do edital, tem os melhores salários, são para aqueles que têm o nível superior. E pela Unip, Márcio, como ela tem a função EAD também,
ela é interessante para todas as pessoas. Aquela pessoa que já tem 40, 50 anos, que parou de estudar, né, que não teve tempo na vida mais cedo de fazer uma faculdade, ela tem esse curso à distância também, né, Márcio? Um exemplo, não tem idade para estudo. Exatamente. Recente, quem formou lá pela Unip foi seu Altamirante, da Casa Pereira, né? Foi nosso aluno do curso de Sociologia. Um grande aluno, por sinal, né? Seu Altamirante foi um excelente aluno, curso de Sociologia, formou pela Unip, né? Hoje está até nas nossas páginas da Unip, né? Fizemos a questão de colocar lá nas páginas a formatura do seu Altamirante. Mas é assim, Clécio, o Fernando Lima. Não, é, já faço para perturbar. Tranquilo. Tranquilo. Não, para você ingressar hoje na Unip, você precisa fazer um processo seletivo, você acessa a nossa página da Unip, CERIM, e aí faz a inscrição, tem uma redação que é corrigida pela nossa tutora, a tutora Jane Pinho, ou a tutora Leilane Brizolara. E aí após... Leilane e Jane são tutoras lá? São tutoras. Hoje temos um quadro excelente de tutores. Porque meu tutor é... O tutor Felipe, né, que por sinal trabalha no Ascob durante o dia e é tutor na Unip. Temos o tutor Cleberson, também que trabalha no escritório de contabilidade. Temos a tutora Leilane Brizolara, a tutora Edivânia Bispo, a tutora Ana Paula, do curso de Educação Física, e a tutora Leilane e a tutora Jane, que são tutoras do curso de Pedagogia, e a tutora Josenilda. Temos uma equipe hoje de 8 tutores, e eu que sou tutor e orientador do curso de jornalismo, formado em comunicação social, e venho acompanhando os meus alunos de jornalismo, né? Exatamente. Orientando, aplicando as atividades, as provas, né? E você precisa estar indo ao polo uma vez por semana. Não é obrigatório, mas é interessante. Mas é interessante, aconselhável, né? Você recebe, quando você realiza a sua matrícula, recebe uma senha e um login para acompanhar as videoaulas, realizar as atividades no AVA, no ambiente virtual, e realizar o PIN, os trabalhos acadêmicos. Mas o polo faz questão de oferecer uma vez por semana a tutoria, né? Administração dia de terça, educação física dia de quarta, pedagogia tem de acordo com o semestre, tem toda a semana, né? Tutora Jane com o primeiro semestre, a tutora Leilane com o segundo, dividimos por semestre para facilitar a vida e o aprendizagem do aluno. Então, assim, fazemos questão que os alunos, né, estejam indo ao polo para tirar as dúvidas. E as provas presenciais, a cada 3 meses tem as provas no polo. A cada 3 meses? A cada 3 meses. Aí é lá no polo? No polo. É determinação do Ministério da Educação, que as provas presenciais... Qual é o nome daquela rua ali, Márcio? É da rua Levigildo Ribeiro, né? Ribeiro. Antiga Casa de Ramalho da Farmácia. Hoje estamos funcionando na rua Levigildo Ribeiro, né? Próxima clínica ICG ali, na antiga Casa de Ramalho da Farmácia. Realmente, eu uma vez a doutora Ivana falou comigo, Fernando, essa questão de universidade pública, universidade particular, é puro preconceito. E eu sou testemunha disso porque o conteúdo... Né, e sempre de vez em quando eu peço ajuda à minha esposa para, né, Aline, me ajuda aqui para determinados assuntos, e ela vê que ela aqui é formada pela UNEB, agora é doutora pela UFBA, né, ela observa o conteúdo de jornalismo e vê que é um conteúdo muito puxado, né, porque se tem aquele preconceito, né, Márcio, tem que se quebrar esse preconceito que a universidade pública ela é melhor. Claro que tem suas vantagens, o aluno está ali todos os dias presencialmente, mas a nível de conteúdo, como eu conversava com a doutora Ivana, os conteúdos, se o aluno se dedicar e estudar, né, ele vai realmente se qualificar. Agora, além da questão da Unip, Márcio, você falou dos cursos técnicos, né? É interessante também, porque aqui, às vezes a pessoa já tem um curso superior, mas precisa de um técnico, né? Mas os nossos cursos é tecnólogo superior. Ah, é tecnólogo superior. Tecnólogo superior. Você pode fazer qualquer concurso, né? Ah, entendi. Na área superior. Eu agora tenho... Pra mim era só o técnico não, mesmo. Não, não, não. São os cursos tecnólogo superior, que você sai, né? É um curso de menor duração, mas sai habilitado para fazer o concurso em determinadas áreas, né? O concurso mesmo da Polícia Militar de Sergipe, né? O edital agora pede o nível superior. E eu tenho muitos alunos dos cursos tecnólogo superior que estão se preparando para fazer esse concurso da Polícia Militar de Sergipe, que determina que tem que ter um nível superior. Ô, Márcio, eu não sei se você pode falar, mas como você é um cara muito aberto, um cara muito tranquilo sobre isso, com relação a valores, os valores variam de
Quanto a quanto, em média? Você pode falar sobre isso? Tem problema algum? Matrícula. A matrícula é um valor único, que é R$ 99,00. Né? A matrícula? Matrícula é R$ 99,00. E os cursos têm variação, né? Eu tenho um curso, pedagogia, por exemplo, mensalidade, com desconto de 30% que estamos oferecendo esse mês, fica no valor de R$ 168,00. Muito bom. É. Jornalismo, para você se qualificar. R$ 180,00 com desconto. E tem bolsas, você pode fazer a inscrição através do ProUni também, quem fez o Enem, para ganhar as bolsas. Eu tenho muitos alunos bolsistas. Imagina você ser formado em pedagogia. Inclusive, Fernando, eu estou muito orgulhoso. Eu tenho um aluno no nosso polo que ele é deficiente visual e ele é bolsista com bolsa 100% do ProUni, né? Ele fez que bom, o Enem. Né, rapaz? Que é bom. Um aluno que hoje a Unip também oferece a graduação para as pessoas que têm uma certa deficiência, mas, e dá todo o suporte. Fora o clima gostoso que é a Unip. Que ambiente maravilhoso. E é você que proporciona. Não é puxando seu saco, não, que eu não tenho nem motivo para isso. Nós somos amigos de muitos anos. Mas, viu, Marquinhos? O Márcio Roque é seu tipo. Tem aquela aura boa, aquela coisa. É, tem dia que eu vejo que o Márcio está lá com cheio de problema, atarefado, mas não perde o bom humor. Dá uma queimadinha na gente, Fernando, se pique daqui. Mas até isso, Fernando, é uma boa, eu né? aprendi muito, né, durante esse tempo todo de educação, e aprendi muito com Zezé, a nossa mantenedora, a professora Zezé. Mas Zezé sempre fala assim, Ernesto, eram apaixonados por vocês. Zezé ainda é. E Zezé fala assim: Márcio, nunca fique sem dar uma resposta. Você, mesmo que você diga que vai resolver amanhã, mas você dê uma resposta ao nosso aluno, e porque o aluno fica ansioso e esperando aquela resposta. É verdade, viu? Todo mundo quer uma resposta. Mesmo que você não tenha essa resposta, que muitas vezes não depende só de mim, eu tenho que consultar os superiores, mas a universidade. Mas tem que dar uma satisfação, mas né? Mas eu tenho que dizer, eu estou resolvendo e vou resolver. Então eu aprendi muito com ela, e a gente trabalha nessa sintonia, de sempre fazer o melhor. Estamos oferecendo não só um serviço, mas estamos oferecendo ali, é um sonho, porque a pessoa que se propõe a vir da zona rural para deixar seus afazeres, principalmente as mães de família, está ali porque tem um sonho, tem uma perspectiva de melhorar. Então, assim, tem que encontrar uma pessoa com um sorriso no rosto, uma pessoa que está disposta a resolver os seus problemas e oferecer algo, né, positivo. Com toda certeza. E eu torço o mais rápido possível que você tenha um tempinho e volte para o rádio, pelo menos uma vez ou duas na semana. É um grande sonho, né? Eu sou um educador hoje que tem o sonho da comunicação dentro de mim. Uhum. E você, que era muito querido por meu grande amigo, saudoso Ernesto Ferreira, né? Era um grande parceiro, né? Grande faz parceiro. Falta, né? Não faz só falta. Na política, mas só quem conhecia na vida Ernesto pessoal. De perto sabe a importância dele. Era meu grande repórter aqui no meu programa do LFS Notícias. É, todo dia ele estava no ar. Ó, Márcio Roque, estamos aqui agora diretamente. Né? Ele sempre ia atrás da notícia. É verdade, um homem à frente do seu tempo. Fazia... Oi, Conceição. Fazia uma dupla com a doutora Ivana, um trio. Com a doutora Ivana e com a dona Creonita Brizolara. Pense num trio problema. Eram aqueles três. Márcio, muito obrigado. Eu sei que seu tempo é muito corrido. Eu que agradeço, Fernando. Muito feliz com você. Esse espaço aqui, né? Estava devendo, né? Essa visita, esse café aqui com você. Agradeço. Agradeço. Gostei do nome. Estou disposto a vir mais vezes para falar dos cursos específicos, até trazer algum tutor aqui para falar das áreas, né? Tipo a doutora Leilane, que hoje é a professora mestranda. Pode combinar. Então eu vou combinar e marco com você para ela estar trazendo aqui e batendo esse papo gostoso aqui. Agradeço e muito obrigado. Muito bem. Márcio Roque Oliveira. Dá uma palhinha para a gente aí, Márcio, rapidinho. É o LFS Notícia, jornalismo e credibilidade. Sou eu mesmo, Márcio Roque Oliveira. Aê, ó. Um beijo, viu? Vem com mais tempo depois, viu, meu anjo? Tá de férias? Vem nas férias que é mais melhor. De bom. Ah, e por que não vem aqui, mulher? Deixa eu só chamar o comercial aqui pra ele dar um cheiro. Cavalgada do meu amigo Gica, saiba a data aí agora. Alô, vaqueirama de Serrinha em toda a região. Vem aí a 28ª cavalgada e 15ª vaquejada no Parque Alto Sereno em Serrinha, com R$100 mil em prêmios de 25 a 28 de abril. E você vai curtir muita música. Sexta, dia 26, entrada franca, com Andressa Queiroz, Cleone Miranda e Victor Lopes. Sábado, dia 27, ingresso somente R$20. E você vai curtir Felipe Marreta, Luana Magalhães,
Reis e Pedrinho PS. E domingo, dia 28 de abril, tem a grande cavalgada. Saída ao meio-dia do Lavador de Nego, rumo ao Parque Alto Sereno. E após a cavalgada, tem festa, entrada franca, com Tom Cruz, Dai do Acordeon, Gislan Suzarte e Dandy Oliveira. Organização, Gica, Nego e João. Apoio cultural, reformadora de pneus e borracharia Gica. Viver Produções e Eventos, Prefeitura Municipal de Serrinha, Governo da Bahia, Osni Cardoso e Petrosserra. Porque eu tô pronto, preparado e... Olá, meus amigos. A graça e paz, aqui é o pastor Lourenço. Eu estou aqui com o pastor José Valdo dos Reis para convidar você para essa quarta-feira profética pela família, aqui na Igreja Evangélica Família com Cristo, na Avenida Manuel Novaes, 314, ao lado da Praça da Bíblia. Venha, porque com certeza é Deus tem uma bênção para você e para a sua família. Está precisando daquele empurrãozinho para realizar aquele sonho, resolver aquela pendência, fazer aquela aquisição? Então vem. Vem, porque aqui na Casa do Crédito tem a solução. A Casa do Crédito. Oferecemos empréstimo consignado com segurança e rapidez. Empréstimo consignado para você aposentado, pensionista e beneficiário do BPC Loas. Empréstimo na conta de energia. Empréstimo no saque do FGTS. Empréstimo no Auxílio Brasil. Bolsa Família. Empréstimo no saque do cartão de crédito. Facilidades para você aproveitar com a gente. A Casa do Crédito. Aquele empurrãozinho que faz toda a diferença. Entre em contato agora mesmo e venha fazer o seu contrato conosco. 759-8202-1424. Avenida Antônio Pinheiro da Mota, número 46, loja 2, em frente à regulação. Praça Luiz Nogueira, Centro Serrinha. Tudo para o seu negócio e para sua casa é no Mix Mateus. Ofertas válidas para Conceição do Coité. Arroz parboilizado Dona Ana, 5,19. Café União, 6,89. Feijão Carioca Supertoso, 5,49. Macarrão Petian, 1,99. Cerveja Heineken, 4,19. Coxa e sobrecoxa Frango de Ouro, 8,79. Papel higiênico Velude VIP, 12,89. Sabão em pó Tixan, 14,90. Sanduicheira e Grill Unbox, 69,90. Mix Mateus Conceição do Coité. Beba com moderação. Meu velho, adivinha? Comprei o nosso Bio Amargo Original Laranja. Ei! Bio Amargo Original Laranja. Ei! E a vizinha que acabou com as cãibras e formigamentos, tomou o Bio Amargo Original Laranja, nunca mais teve gastrite. Que fez com aquele queimor no estômago. Ei! E o pinguço do Zé, que não tem mais ressaca. Tem coisa que só o Bio Amargo Original Laranja faz por nós. Hein? Hora certa. 10 horas e 42 minutos agora na cidade de Serrinha. 10h42 na Bahia. Continental informa. A Bahia interligada pela notícia. Continental informa, um serviço do Departamento de Jornalismo. No ar, notícias da manhã. Muito bem, meus amigos e minhas amigas de Serrinha, as primeiras informações do programa de hoje em nome dos nossos grandes anunciantes do rádio. Cooper Agrícola do meu amigo Ney, rações para cachorros, cavalos, gatos, galinhas... Todo tipo de animal que você cria, você pode cuidar dele com todo o tratamento que a Cooper Agrícola oferece para você. Com as melhores rações. Ney da Cooper Agrícola vende a ração Prêmio, que é uma marca muito importante aí de rações. Valeu, dona Bom Jardim. Acompanhando a nossa live na TV Eventos. Cooper Agrícola fica, meu caro Marquinhos, ao lado da Catedral Senhora Santana. Casa das Embalagens, quer realizar sua festa?
casamentos, aniversários e precisa de descartáveis, copos, pratos, garfos, os melhores preços estão na Casa das Embalagens. Você que faz serviço delivery, compre agora mesmo suas quentinhas de isopor lá na Casa das Embalagens. Casa das Embalagens fica localizada ao lado de Ari das Bicicletas, aqui na Avenida Manuel Novaes. Casa Gonzaga, cimentos, blocos, ferros, areia, tudo o que você precisa para a construção da sua residência. Casa Gonzaga, no fundo da Igreja Velha. Aragão Modas, tudo em roupas masculinas e femininas, calçados, bolsas, malas para viagens e muito mais. Todo o material esportivo que você imaginar, você só vai encontrar na Aragão Modas. Fica ali em frente à pista de skates, no centro da cidade mais gostosa do Brasil, que é a cidade de Serrinha. 10h45 na Bahia. No ar, Notícias da Manhã. Direto da redação. Notícias. Muito bem, meus amigos e minhas amigas da cidade de Serrinha, olha, minha gente, programa Minha Casa Minha Vida. Saiba quais municípios da região do Sisal serão contemplados. Essa matéria está com exclusividade aqui no nosso site e no site do colega Diego, do Info Serrinha. Na última quinta-feira, Marquinhos, dia 11, o governo federal lançou o programa Minha Casa Minha Vida Rural, que vai garantir a construção ou reforma. Pois é, o governo lançou o programa Minha Casa Minha Vida Rural, que vai garantir a construção ou reforma de mais de 75 mil unidades habitacionais no Brasil. Na Bahia, alguns municípios da região do Sisal foram contemplados, seja na modalidade entidades ou rural. Para a modalidade entidades, apenas Tucano foi contemplado, tá bom? Na modalidade entidade. Já no rural, foram 6 municípios beneficiados, entre eles o município de Serrinha, com 50 casas que serão reformadas ou construídas. Tucano, 100 imóveis. Araci, 95 imóveis. Biritinga, 50 imóveis. Cansanção, 105 imóveis. Monte Santo, 31 imóveis. Retirolândia, 100 imóveis. Serrinha, 50 imóveis. Lembrando que essas últimas casas que o governo federal estava inaugurando foram casas construídas por Bolsonaro. O nome do programa habitacional do governo Bolsonaro era o Casa Verde Amarela. E aí o atual presidente inaugurou algumas casas e na matéria institucional do governo federal, eles queriam que as pessoas entendessem que eles é quem estavam construindo essas residências, mas não. Minha Casa Minha Vida é programa do PT e o Casa Verde e Amarelo, que beneficiou várias pessoas do Brasil também, através de programa habitacional, principalmente na região norte do Brasil, onde existe um déficit muito grande também com relação à habitação. Pera aí, Clariston Silva. Dona Vera! A substituta de Edilson Santos. Dona Vera, ela é bem melhor, vai ser minha comentarista política do programa. Dá ali um alôzinho, Dona Vera, pro pessoal que tá ouvindo a gente. Vai lá, senta ali naquele microfone, naquela cadeira do meio, como diria Reni Malha, na cadeira do meio. Portal Ailton Pimentel. Salário mínimo em 2025 poderá ser de 1.502, prevê governo Lula. Opa, Clériston fazendo L aqui, ó. Toma aí, Beirão, fica aí puxando o saco de Clériston. Ele é Lula, viu?
Agora não adianta aumentar o salário e aumentar tudo. Aliás, na Argentina, pelo terceiro mês consecutivo, a inflação só baixa. Governo Milei. Sim, Clarice, quer dizer que Xandão, a OAB, que é a cassação de Xandão, é, bicho? De Alexandre de Moraes? Hã? Agora o quê? Não, agora Xandão tá no sala. Ó, Franquinando, pra Rene aqui, ó. Ô, Franquinando, Rene, dá uma de bolsonarista na sua frente. E quando chega aqui, mostra a verdadeira pele dele. Rene é melancia. Verde e amarelo por fora e bem vermelho por dentro, viu? Hã? Xandão? Tá sabendo, não? Tá sabendo? Não tá acompanhando, não é? Ah... No tempo de Bolsonaro, o neguinho só andava com o 247, Globo e assim por diante. Vamos lá, pedidos de isenção de taxa do Enem 2024 começam nessa segunda-feira. Ô, oh, Pedro Santos. Dei uma de Pedro Santos agora, bicho. Lindo, manchete antiga. E atenção para vagas de empregos. Está aqui no site do colega Ailton Pimentel. Loja Atacadão Móveis Brasil está contratando vendedor ou vendedora com ou sem experiência. Requisitos: ser maior de 18 anos, ter o segundo grau completo, ter um bom desempenho, boa comunicação, proatividade, boa desenvoltura com atendimento ao público e morar na cidade de Serrinha. Interessados podem enviar currículo para o WhatsApp 759-9712-4115. 10 horas e 51 minutos agora na cidade de Serrinha. 10h51, tem áudio chegando por aqui. Pulou, João Relojoeiro. 10h52, vamos ouvir. Bom dia, Fernando. E aí, beleza, Fernando? O programa hoje tá é bom, Fernando. Tô participando hoje porque eu sei que o programa hoje tá bom todo. Você é profissional, Fernando. Não depende de ninguém pra fazer programa com você, não. Valeu, Fernando. Valeu, meu amigo Aguinaldo, acompanhando a gente aí. Grande Aguinaldo, muito obrigado pelo carinho da sintonia. Grande Aguinaldo, obrigado pelas palavras. Jô Carlos, Fernando, Edilson... Não, eu não quero mais citar aqui brincadeira com Edilson. Viu, Cristiano, também? Que eu sei que você também vai querer pirraçar. Meu amigo Paulo Sérgio, Fernando, o ditado: galinha que acompanha um pato morre afogado. Igual aos vereadores do PT. Valeu, Paulo Sérgio. Obrigado pela sua participação. Minha pequena Eva. Eva. Fala, Eva, minha querida. Fernando Lima, bom dia. Rapaz, você tentou distorcer aí, viu? Mas eu peguei a visão aí de Creuza dos Cágados, viu? Você distorceu. Olha como ele distorceu legal, viu? É, né? E você, Eva, tá falando demais. Viu, Eva? Fique na sua que ninguém lhe bole. Bom dia, Fernando. Domingo tem samba de roda com Filhos de Quelé no quiosque de Lucival, no Alto da Bandeira. Você é nosso convidado. Valeu, meu amigo Lucival Brito. Um abraço para você. Obrigado pelo carinho da audiência. Valeu, Kleber. Um abraço para você também. Meu amigo Lucas Lima, diretamente de São Paulo, acompanhando a gente. Quem é essa aqui, produção? 10h54. Oi, Fernando, bom dia. Fernando, é Jacin Alva aqui do bairro da Santa. É, Fernando, eu gostaria, Fernando, por favor, que você me mandasse para mim aí esse zap aí, dessas vagas de emprego que você falou aí. Tem como você mandar para mim, Fernando, o número? Faz favorzinho para mim, te agradeço, tá? Tô ligadinha aqui na programação. Valeu, Fernando. Um abraço para você e para todos os ouvintes. Valeu, querida. Acabei de mandar aí pro seu zap, viu? Acabei de mandar aí pro seu zap. Sempre no nosso site também nós estamos disponibilizando
divulgando sobre vagas de emprego. Muita gente desempregada, precisando trabalhar. E eu fiz uma publicação de vaga de emprego esses dias, inclusive. Está aqui no meu site, é só você procurar. Vai descendo as informações. Se não, vai para outra página, né, clica no número 2. E aí a gente vai e vocês vão encontrar as vagas de emprego que estão sendo sempre disponibilizadas. Muitas vagas de emprego que estão sendo sempre disponibilizadas aí. Muito importante para que a gente possa ter uma... saber que tem vaga de emprego, né? Muitas pessoas não sabem e perdem as oportunidades porque não se divulga, né? E a gente está com esse intuito, em parceria com o nosso colega Ailton Pimentel, de estar divulgando vagas de emprego. Por exemplo, uma empresa que desde o dia 11 está procurando por cobrador. A Pax Bahia está contratando cobrador e supervisor de vendas para a contratação imediata. Pré-requisitos, ter a carteira de habilitação em dias e uma certa experiência em vendas. Lembrando que a Pax Bahia fica aqui na Manuel Novaes, 699. Vou intensificar mais, né, Marquinhos, essas questões de vagas de emprego, porque são muitas oportunidades que vêm surgindo aí quase todos os dias. Hã? Não entendi nada, Marquinhos. Você... Hã? Mas assim, eu não entendi nada. Pô, você parece que é do time de Dona Vera. Governo do Estado da Bahia. Para quem é aqui da região Nordeste, o que é um governo presente? Para mim, é um governo que está do nosso lado quando a gente mais precisa. Para Dona Luísa, governo do Estado presente é o governo que cuida de gente, que leva água de qualidade para o semiárido e ajuda a colocar comida no prato de 160 mil famílias baianas através do programa Bahia Sem Fome. Porque na Bahia é assim. É governo presente, é futuro pra gente. Hora certa. Muito bem, 10h57 agora na cidade de Serrinha. Tudo isso em nome dos nossos grandes anunciantes, J Engenharia com projetos arquitetônicos e também de urbanismo e projetos em terraplanagem. Fale com meu amigo João Edson, 9992-7053. Em nome também de Dó do Gás, seu gás acabou, Dó do Gás resolve. 9150-6837 e o seu gás chega em mais ou menos, no máximo, 30 minutinhos. Dó do Gás, 9150-6837, ótica ocular especializada em exame de vista computadorizado. 9259-2174. Digital provedor de internet, a melhor internet da cidade. Trabalhamos com as tecnologias mais avançadas. Suporte técnico de domingo a domingo e muito mais. Como diria Gervaldo Góes de Santana. Domingo é assim, Dona Vera. Bateu, levou. Pode ser mulher, pode ser velho, pode ser criança, pode ser adulto. Né? Pode ser qualquer raça aí. Comigo é assim, eu sou ignorante. Não vou negar. Sou ignorante. Entendeu? Mexeu comigo, já foi. Mexeu comigo, já era. A gente me conhece aí. A gente sabe como eu sou. Você deixa, João Paulo, 2 minutinhos de música, João Paulo? John Paul! Não sabe não, na verdade. A senhora bateu em mim, bateu, levou. Vem amanhã pro programa, vai inaugurar amanhã. As andorinhas voltaram e eu também voltei. Como vocês estão rindo de eu cantar aqui? Um dia aqui deixei. Acabei de contratar Dona Vera de boca. Aqui é igual antigamente. Que vão e que vem à procura de amor. Às vezes volta cansada, ferida, machucada, Edivaldo Góes. Volta pra casa batendo suas asas com